Quer ganhar espaço no seu armário? Vem comigo que eu vou te ajudar. Um ambiente organizado transmite sensações de bem-estar, harmonia e paz. Vou lhe dar algumas dicas para você organizar melhor o seu armário. Agora eu vou te mostrar como dobrar a linha praia, biquínis e maiô. Todos os acessórios utilizados nesse vídeo você encontrará disponível em nossa loja.